fica ali até não sei quando. Ou estás à espera que eu coma? Ah, diz lá. Ou como? Como? Não, é para a criada. É. Deve saber o que acontece. Estavas a ver aquilo que não ia fazer. Estavas tão escandalizado quando eu disse que o dente estava fora, que eu suponho que tu pensavas que eu comia tudo até ao quintal. Devia ser isso, que estavas a pensar. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, Vida do Senhor e Esperança Nossa, Salve. Vós precisamos os agradados e os diabos, e suspiramos mais este povo de Deus, e depois adorada nossa, e os vossos misericordiosos nos cuidem, pois os seus erros pastores. E desfruta o nosso reto, ao comento, piedoso, ao doce, sempre virgem Maria. A coisa que é Deus, para que sempre digas que nós os queremos. Amém. Reino das coisas, Deus, que Deus saia a terra, mas os que são filhos, Deus é a cura da esposa, a saúde da Virgem Maria, a saúde do Espírito, por esse pecado. Santo Padre, Pai, Filho,